Olá, gente. Essa semana nós visitamos o Complexo Penitenciário de Bangu, as prisões femininas. Conseguimos uma lista completa com todas as presas provisórias que têm filhos menores de 12 anos para que elas também ganhem o mesmo direito da Adriana Anselmo. A justiça não pode ser de classe e só para alguns. Aqui na Assembleia Legislativa chegou uma mensagem do governo dando 650 milhões de reais para a Ambev, né, em termos de isenção fiscal. Inacreditável. A UERJ com 350 volta a funcionar e paga todas as suas dívidas. É um desgoverno pesão. A gente começa também como colunista do Mídia Ninja. Já está no ar o primeiro artigo em forma de vídeo. Eu acho que ficou bem legal, gostei do trabalho deles. Dá uma olhada, ver o que vocês acham. E por fim, nós recebemos a família da Maria Eduarda, jovem de 13 anos, morta dentro da escola onde estudava. Toda assistência psicológica, jurídica dada a essa família em mais uma tragédia do Rio de Janeiro. Foi essa semana, até a próxima.